Espérate, aquí yo ponte. ¡Por acá! Baixo. Sim, sim. Na metade. Expulsou. Pressão, pressão na cabeça. Pressão, pressão. Baixo quadril. Baixo quadril. Thank you.
perde posição não. Boa. Bora com ele. Bora com ele. Bora com ele. Mete mais, mete mais. Eita, não chegou. Cabeça, fazendo a cabeça. Tira fora.